aí, tá feio, cara. É, pessoal, primeira vez aqui, né? Nós estamos aqui na quarentena em casa. Aí como começou a fazer o frio, né? Acendemos a lareira, né? Carioca nunca viu isso, né, cara? A gente fica meio assim... E aquece legal em casa, né? Acabamos de acender, né? Todo mundo em casa. E estamos aqui, em frente aqui, né? Curtindo a lareira, né, mano? Qualquer coisa aí vocês, né? Se inscreve no canal, né? Dê um like. Estamos aqui curtindo aqui, tá aquecendo a casa. Primeira vez, né? Primeira vez que a gente tá ligando, né? A gente não tá acostumado com isso, né? Aí a gente tá ligando. Samuel já veio aqui, já saiu correndo pra lá. Aí vem aqui, pega um pouquinho aqui. Aqui tá começando a vir um ar, um ar quente, né? Da lareira. Tá aquecendo a casa todinha. Maneiro, muito bom. Vamos curtir agora o frio, né? Vocês vão acompanhar os carioca no frio. A gente cuidando de Samuel aqui no Uruguai e o frio. Aqui as cadeirinhas que a gente botou aqui do lado aqui, que é pra gente poder se aquecer, que tá frio pra caramba aqui no Uruguai. E aqui o pessoal fala que cai até neve. Vamos ver, né? Nunca vimos, vamos ver agora. Ou geada, né? Mas vamos ver. Tá bom, pessoal? Toma aí curtindo. Dê um like e se inscreva no canal, hein? É isso aí, pessoal. Estamos na lareira. Samuel ali curtindo a bola dele ali também. Se aquecendo. Tá todo mundo aqui no quentinho, graças a Deus. Porque aí aqui fora aqui, onde é que a gente mora aqui, no bairro aqui que a gente mora aqui, tá um frio. Esse Uruguai aqui é um frio, meu. É a lareira aí. Primeira vez que a gente tá curtindo isso aí. Legal. Samuel tá sendo... Tá gostando, Samuel? Tá gostando? Do fogo aí na lareira, Samuel? Não larga mais essa bola, né, cara? Bola abençoada, hein, Samuel? Parece, às vezes a gente pensa até que o Samuel entende espanhol, sabe? Ele fica prestando mais atenção na televisão em espanhol do que em português. Pessoal, dê um like, se inscreva no canal, tá? Continuamos aqui. Agora estamos se aquecendo. Aí. Beleza, hein? Aí. Vocês vão ver muito vídeo nosso aqui. A gente botando um queijinho. Curtindo. Vamos curtir o frio. Vou filmar aqui o frio aqui para vocês verem como é que é. E a gente que é do Rio de Janeiro, acostumado só com o calor. Vamos ver como é que vai ser. Pessoal, tamo junto, tá? Deus é maior. Deus é muito bom. Vamos continuar aqui. E esse coronavírus vai embora, com a glória de Deus. Samuel aqui só curtindo a bola dele aí da academia que ele ganhou. E vendo televisão em espanhol. Eu acho que ele entende mais do que a gente aqui, sabe? Tá bom, pessoal. Não esquece de se inscrever no canal, tá? E dar um like. Deus abençoe todos nós, tá?